minha vida. Alimento todos os desejos. Exorcizo as minhas fantasias. Todo mundo tem um pouco de medo da vida. É. Eu não venho essas festas de camiseta, geralmente porque são boca livre, né? Mas essa eu abri uma exceção, porque o diretor é meu amigo e a revista é séria. Oi, tudo bem? Tá bom? Olha, Fátima. Fátima Scioli, tudo bom? Sou sua fã, viu? Muito tempo que eu te conheci. Muito? Você não tá achando ver? Eu uso camiseta nessas festas, a minha exceção para esta festa. É uma revista séria e o diretor é muito importante, é meu amigo. Eu faço de tudo pelos meus desejos.